Hoje é um grande dia, estou tão ansiosa. Fique calma, querida. Já passamos por tantos natais juntos. Lembra-se quando iluminamos a cidade toda? Lembra-se quando decidimos que o Natal deveria ter arte e colocamos presépios por todos os cantos? E o Natal passado, quando decidi adequar-me ao novo milênio e chegar de tirolesa, ao invés da minha tradicional descida pela chaminé? Sleep well, little children, wherever you are. Tomorrow is Christmas, believe in the star. See the snowflakes who fall, and tomorrow you'll see.